Oi, eu sou a Bia e bem-vindos ao canal Beatriz e seus fofinhos. Bom, no vídeo de hoje eu vou jogar Teaser Wars e vamos lá, né? Gente, vamos começar. Eita, já pegaram os cantos do Zoro aqui. Desculpa a demora por gravar vídeo aqui. Ah, consegui, Ouro, consegui. É que como eu tô em quarentena, né? O que que houve? Um monte de lição. E eu espero que dê mais tempo. Vai dar, na verdade. Então vamos concentrar aqui no jogo. Vou conseguir 10 aqui. Ah, e se inscrevam no canal e ative o sininho. E eu tenho as redes sociais do canal, o TikTok, o Instagram, que vai estar aparecendo na tela. Meu Deus, já destruíram, mano. Meu Deus. Não tô achando nem a pessoa. Sai, mano. Pera, eu sou de que time? Eu tô do azul, eu tô batendo os azul. Sai! Quase derrubei! Não acredito que fizeram isso com a gente. Nossa, destruíram. Nossa, gente, do nada apareceu a pessoa e destruiu. Nossa, eu tô rindo, mas é de raiva. Não! Ai, ele tá travando! Ai, que isso? Bom, gente, voltei aqui e já pegaram o Zoro de novo. Não tô acreditando, mano. Ai, toda hora isso. E na primeira, gente, eu perdi. Ele já destruiu. Não! Isso! Consegui ouro. Na primeira, eles já vieram e destruíram. Mancada, gente, fazer isso. Bom, como vocês viram, meu time perdeu de primeira, mas a gente tenta, né? Mas vamos lá. Deixa eu pegar o ouro que tá aqui, ó, dropando. Eu já consegui 12. Gente, eu tô até agora sem reação. Nossa. Na primeira já foram e destruíram as coisas. Bom, minha voz deve ter mudado um pouco, porque eu não gravo vídeo faz um pouco tempo, né? Mas eu espero que minha voz esteja boa aqui, que eu tô com microfone e tudo mais. Bom, é isso, né? Porque eu tô até agora em choque com isso que acabou de acontecer. Eita, eita, lascou. Lascou, já tem povo nos diamantes ali. Ai, eu vou cair. Ó, é sempre isso. Eu não consigo andar em ponte, gente. Eu não tenho prática, eu caio. Ai, eu tô... Ah, não, mano. Eu tô rindo de nervoso. Ai, meu Deus. Bom, o carinha quer ouro, vou sair, né? Porque ajudar os amigos, né? Bom... aqui, ó, ouro. Gente, mas eu tomei um susto. Do nada destruíram de primeira. Muito triste. Ele vai fazer o que com os diamantes? Eu vou comprar aqui, bloco. Aqui, ó, ó. Olha que maravilha. Vou poder pôr um monte de bloco. Aí a pessoa vai falar: ah, é Solan. E quando vê, do nada umas madeiras. É divertido quando isso acontece, mas não é com a gente, né? Ai, não acredito, tem outra pessoa aqui? Ah, não, é a pessoa do meu time. Pera, tem alguém aqui? Ah, não tem não. Que susto! Nossa. Mas, gente, comenta aqui no vídeo o que vocês estão achando da minha volta. Comente o que você tá achando de eu jogando. Eita, já destruíram o tesouro do azul. Comentei aqui o que vocês estão achando do vídeo. Dei like.
E mande isso pros seus amigos, pra eles verem as nubagens. Nubagens? Eu não sei se é assim que fala, né? A pessoa que noob, né, jogando, que muitas vezes fica bugada jogando. Eita, eu tô falando até errado. Ai, mano. Ai, tem um vermelho, ó. Já prepara a espada, né, pra não ter chance. Porque vai ser pego desprevenido pela pessoa. Ninguém mexe. Entendeu? Ó, eu vou por trás, ó. Por trás pra eles não achar o nosso. Ai, safado. Ai, vai. Não. Isso. Ó, vai pra... Pronto, fique com o diamante que tá ali. Ah, deixa eu pegar o diamante que tá aqui. Ai, meu Deus do céu. Os vermelhos tá vindo. E os amarelos também. Ai, eu tô rindo. Mas é de desespero. Ai, eu não sei andar nas pontes. Ai, eu não levo jeito pra andar nessas pontezinhas. Ah, aqui, ó. Duas esmeraldas. Eu não acredito que era esmeralda. Eu achando que era diamante. Ah, dia 12, não. Eu vou querer comprar o quê? Ó, isso é bom, gente. É, isso é bom também. É, eu tô gastando tudo os diamantes dos amigos, né? Gente, o tudo de madeira. Ai, gente. Ai, meu Deus, eu não jogo isso faz tempo. Muito tempo, exato. Muito tempo. Ai, meu Deus. Eita. E agora? Ai, será que dá pra comprar? Ah, não. Tem que ser 32 ouros. Então, deixa eu pegar mais ouro, né? Aqui, ó. Pegar um montão de ouro, ó. Ó, oh, maravilha, um monte de ouro. Ai, tem um amarelo ali. Ah, ali, amigo. Amarelo. Ó, ó. Olha, ele foi até pra trás, ó. Sendo que eu tô com mais medo do que ele. Gente, é muito doido jogar. Gente. Comenta aí o que vocês jogam. O que vocês... Ai, meu Deus, já tem outro ali. Ai, meu Deus, o microfone deve estar nem aguentando de tanto que eu grito. Olha ali, ó. Olha ali. Ó, ó. Intimida, ó, gente. Ó, intimida assim, ó. Falando que tem flecha. Sem ter arco. Eu nem arco tenho. Ai. Pera. O vermelho, ó. Ele, ó. Ele tá esperto, esse vermelho. Gente. Esse vermelho... Ó, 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 ó. Vai. Consegui! Uau! Ai, meu Deus do céu. Gente, eu consegui. Minha primeira... Nossa, ai, que felicidade. Ai, gente, eu consegui. Gente. Meu Deus, cadê o arco? Ah, o arco, 5 diamantes. Por que eu fui gastar tudo aqueles diamantes? Ai, meu Deus, e o verde? A verde é o nosso. Ai, meu Deus. Eu tô rindo. Ai, meu Deus, sou muito noob. Ó, ninguém entra, ninguém sai aqui, ó. Ninguém entra, na verdade, né? Porque ninguém vai entrar com esses bagulho tudo aqui, ó. Gente, contem como tá o EAD de vocês. Se tá muita lição, se tá... Eita, Blue foi eliminada. É, eita. Gente, ai, eu tenho que tomar muito cuidado aqui, porque senão eu me lasco. E eu preciso de arco, muito arco. Porque eu posso morrer a qualquer momento aqui, né? Ó, ó, ai, que susto. Nossa, gente, eu tomei um susto. Aqui, ó. Ó, o outro ali chegando, ó. Esperto. É esperto esse, hein. Ah. Meu Deus do céu.
Tô aqui por cima, ele não sabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eita! Eu consegui! Porque eu tava contando quantas vezes eu bati do nada! Ai, quando eu tô nervosa acontece isso, gente. Ai, ó. Ó, oh, maravilha! Ai, que felicidade que eu tô, gente. Ai, felicidade. Então vermelho ele atacou. Ó, amarelo ali, eu tô de olho, eu tô de olho. Ó, o arquinho. Ó, minha amiga tá boa, gente. Ei, olha. Ó, é pra ele não duvidar da minha mira, ó. Olha, gente, minha mira tá maravilhosa. Ai, eu não consigo. Ai, gente. O vermelho, olha o vermelho. Tá de olho, né? Aqui, ó. Ó, eu tô de olho tu também, ó. Acho que. Ó, eu tô de olho tu, ó. Eu tô vendo, hein, vermelho. Ó, tô vendo, ó. Tá achando o quê, hein, vermelho? Ó, ó, ó. Ai, errei. Ele deve estar pensando na mira ruim, hein? Mas não é. Na verdade é sim, porque eu acabei de. Meu Deus! Gente, tem hora que a mira vai, mas tem hora que não. Ai! Que? Eu não entendi! Eu não entendi, gente! Ai! Eita! Gente, é sério, eu não entendi o que acabou de acontecer. Ai, meu Deus. Deixa eu pegar ouro pra eu comprar arco. Né, aqui deve estar lotado de ouro, ó. Eu não disse? Ó, viu? Ó, ó, ó. Ó. Se ele continuar assim... Ah, não! Ah, não, dois não. Ah, mano, tá de brincadeira. Dois? Dois? Não, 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 não. Ó, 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 ó. Ah, não, não. Que ódio. Sai, sai. Eu já sei. Eu já sei. Ele acha o quê? Ai, não acredito que gastaram tudo. Ai, não tô acreditando. Não tô acreditando. Não tô acreditando nisso. Não tô acreditando, a gente vai morrer pra eles. Ai, gente, não tô acreditando. Não tô acreditando nisso. Não tô acreditando nisso. Ai, eu tô muito brava agora. Eu tô muito brava agora. Agora, sabe o que eu vou fazer? Eu vou acabar com ele. Por quê? Porque eu fiquei brava, gente. Ele não fez isso, não fez? Ele não fez isso. Vai, vai, verde. Acaba com ele. Ai, não. Ah, não, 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 não. Não, não, não vem pro fight, não. Gente, tá bem ruim, na verdade, né? Ó. Mano, não tô acreditando, mano. Ai, que raiva. Ele tá aqui, ó. Ó, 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 descarado. Sai do meu amigo. Sai. Sai, sai, sai. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não. Ah. E perdemos de novo. Mas, gente, então foi isso. Foi só derrota, né? Mas fazer o que é, né? Não é sempre que a gente ganha, né? Mas eu espero que eu tenha feito vocês rirem das pataguadas, né? Porque só foi derrota, né? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado das minhas derrotas, né? Foi exatamente isso, caindo de cara no chão. Mas, então é isso, pessoal. Eita,
Tchau!